Yom para o dia 10 de Tevet. Ele nos traz a resposta do Tzemach Tzedek, o terceiro Rebbe de Chabad, em uma Yechidut, uma audiência particular, para um Hassid, para um discípulo. Disse o Tzemach Tzedek para aquele que estava diante dele, que veio se aconselhar, etc. Há um versículo em Isaías que diz que o malvado abandone seu caminho e o homem de Aven são avonot, pecados, abandone os seus pensamentos. Que o malvado abandone o seu caminho e o homem de pecados abandone os seus pensamentos pecaminosos, etc. Mas aqui, Tzemach Tzedek fez um jogo de palavras em hebraico, porque a palavra Aven, em hebraico, que vem também de Avonot, pecados, é o mesmo que On. Ela pode ser lida sem os pontinhos em hebraico, com uma outra pronunciação, sendo lida como On. On significa Oni, Kohi, força e poder, força e vigor. Então, aqui, baseado nesse jogo de palavras, disse o Tzemach Tzedek para aquele homem que o malvado abandone o seu caminho e aquele homem de força e poder deixe de lado os seus pensamentos. O que ele queria nos dizer com isso? Assim como é necessário, como falando para aquela pessoa, dizendo para ela, saiba que assim como é necessário que o malvado abandone o seu caminho, seja para a pessoa se aproximar de Hashem, se uma pessoa, Deus nos livre, estava no caminho ruim, praticando mal, fazendo coisas negativas, etc. Então ele só vai poder se aproximar de Deus, se conectar com Deus, quando ele abandonar esse caminho, se arrepender e fazer tshuva, retornar a Deus, fazer um retorno na vida, pois sem tshuva é impossível aproximar-se do que é sagrado. Primeiro ele tem que fazer tshuva, deixar de lado o caminho do mal, as práticas negativas, para então poder se conectar com Deus. Mas disse o Tzemach Tzedek para ele, para esse homem, saiba que da mesma forma que é imprescindível a tshuva para a pessoa que estava no caminho do mal, da mesma forma o homem, não só o homem de pecados, ave navonot, mas aquele homem de força e de poder, aquele homem com personalidade forte, com opiniões fortes e firmes, eu acho assim, eu digo assim, eu afirmo assim, não é? Aquele homem de poder, ou seja, o homem que confia de forma inabalável em seu próprio raciocínio, aquele homem que é por demais seguro de si, também para se conectar com Deus, ele precisa abandonar seus pensamentos. Ele precisa deixar de lado essa linha de pensamento, essa maneira de raciocinar, achando que sempre o que deve prevalecer é a sua opinião. Eu acho assim, eu considero assim, não é? Como que ele dissesse, eu sou o dono da verdade, eu nunca estou errado. Diz uma pessoa, para se conectar com Deus, para se espiritualizar e se elevar, da mesma forma que o malvado, o ímpio, precisa deixar, abandonar o seu caminho, da mesma forma também, esse homem cheio de si, esse homem seguro de si, por demais seguro e confiante em si, ele precisa abandonar os seus pensamentos. Ele não deve insistir, eu digo assim, eu penso assim. E aqui vem um ensinamento hassídico muito importante nas palavras do Tzemach Tzedek para aquele indivíduo, pois todo eu, que faz alusão ao ego, é a fonte do mal que causa discórdia entre os corações. Se saiba que todo eu, sempre aquela pessoa que eu sou mais eu, e eu sou sempre eu, e etc. Isso é a fonte de discórdia entre as pessoas. Por que que existem atritos? Por que que existem conflitos? E etc. Quando tem aquelas pessoas que se apegam demais à sua opinião. Por quê? Porque é o seu ego que está em jogo. Ele acha que sempre ele tem que estar certo. Ele é o certo, e etc. Então, isso inevitavelmente acaba criando conflitos. E aqui ele nos fala algo muito importante, que todo eu, todo ego, assim é visto na Hassidut, é a fonte do mal. E é o que causa discórdias, etc. Mas egocentrismo é a fonte do mal. Isso é, paradoxalmente, é oposto a Kedushá, a santidade. Então, esse provérbio hassídico, ele nos dá
esse provérbio nos dá a visão hassídica contra essas opiniões firmes, quando aquela pessoa que ele sempre tem opiniões inabaláveis. Por quê? Porque ele não gosta de voltar atrás, ele sempre acha que ele está cheio de razão, coberto de razão. Então, a Hassidut nunca viu com bons olhos essa pessoa que tem altivez e acaba sendo arrogante, não é? E essa super autoconfiança vem do seu ego inflado, não é? Tudo baseado, não, eu penso assim, eu digo assim, eu considero assim. E o Tzemach Tzedek equipara uma pessoa com essas opiniões fortes que quer manter a sua opinião até o final simplesmente porque é sua, não por motivos objetivos, por motivos subjetivos e egocêntricos, não é? Já que eu disse assim, é aquilo que eu digo que deve prevalecer. Ele compara e equipara isso ao ímpio, ao malvado, assim como o ímpio e o malvado não tem como ele se aproximar de Deus antes de deixar de lado o seu caminho, a sua conduta negativa. Da mesma forma, esse mesmo indivíduo cheio de si, não há como ele se conectar com Deus, se elevar, se espiritualizar, antes de amolecer o seu ego, de quebrar o seu ego, de deixar de lado o seu eu. Porque esse eu acaba sendo algo negativo e um impedimento para a evolução espiritual e a conexão com Hashem, com Deus. Assim como é imprescindível, obrigatório, o malvado deixar o caminho do mal, também essa pessoa não pode se espiritualizar. Alguém que está cheio de si, está com o ego inflado, não há como ele se espiritualizar e se elevar a Deus antes de deixar de lado essa atitude que acaba sendo nociva, não só em termos espirituais para com Deus, mas também na vida social para com o próximo. Esse é um assunto importante na nossa geração, que às vezes é uma geração tão egocêntrica, tão possessiva, que às vezes o mundo nos leva e nos conduz, ou quer nos conduzir por esse tipo de postura, de atitude. Então, eu acho que vale a pena falar um pouco mais sobre isso, destacando que esse ensinamento que está resumido aqui nesse Ayom Yom foi extraído de um discurso hassídico e muito interessante, de dois discursos hassídicos que o Rebbe anterior pronunciou em conexão com o casamento da sua filha com o nosso Rebbe. Um desses discursos hassídicos ele pronunciou antes do casamento do Rebbe, em conexão com a data, e depois também, mais uma vez, ele repetiu até uma história aqui incorporada. Eu vou tentar rapidamente ler as palavras originais do próprio Maamar, do Rebbe anterior, que versam sobre esse assunto, porque eu acho que elas têm uma importância enorme, vital para todos nós, e algo com ensinamento fundamental. Então, agora trazendo a fonte desse dito do Ayom Yom, a fonte ampliada, Vezeu inyan avodá, então, nesse discurso hassídico pronunciado pelo Rebbe. Vezeu inyan pelo Rebbe anterior. Vezeu inyan avodá lifol be'atzmo kfiá ve'abitul. Nisso consiste o nosso serviço espiritual. A pessoa impor sobre si, realizar um bitul, uma autoanulação, deixar o seu ego de lado. Liot anav ushfal ruach b'nei atzmo, para que a pessoa se torne verdadeiramente humilde e modesta aos seus próprios olhos. A pessoa tem que cultivar uma verdadeira e genuína humildade e modéstia. Isso vai levá-lo à anulação. Verru alideh cheshbon tzedek, como a pessoa chega a isso, como a pessoa pode desinflar o seu ego e cultivar modéstia e humildade. Alideh cheshbon tzedek sheoseh be'atzmo, quando a pessoa fizer um balanço espiritual, fizer um inventário pessoal, uma autoanálise verdadeira, que fiche yada ines be'atzmo, sem se enganar, dizendo realmente quem você é e o que você faz, e quantas qualidades e virtudes, será que você não tem defeitos e falhas? Então, toda pessoa que for sincera consigo mesma e não quiser se cometer auto-engano, tão facilmente vai chegar à conclusão que ela não é perfeita. Muito pelo contrário, está longe disso. Fazendo o inventário pessoal, Behol Pratein Yanaba Lotovim, considerando numa autoanálise todos os seus assuntos negativos.
E quando a pessoa se deparar com a realidade, que ele tem muitas falhas, que ele decida firmemente assumir o jugo celestial, ou seja, se subordinar a Deus de forma completa, ou seja, estar disposto a sujeitar sua vontade, suas paixões, seus desejos, seus interesses à vontade divina. Não se deixar levar apenas atrás dos seus desejos e suas paixões ou das suas visões e opiniões. Mas sim, a pessoa se entregar por completo, se dedicar por completo em todos os seus assuntos, todas as suas atitudes, todo o seu comportamento, fazer com que isso seja não de acordo com sua vontade e sua opinião, mas de acordo com a vontade de Deus, de acordo com a visão da Torá, no caminho espiritual que o judaísmo indica. Shem midot tovot shebikdushá, que tudo isso leva a cultivar bons traços de caráter no campo da kdushá, da santidade. De ahavá ou ahavá lelokut. Quando se fala em amor aqui, é amor à divindade. Eu, como escatuve, ve ahavte tava elokecha, como nós falamos no Shema, ame a Deus, teu Deus. Ve ahavat Israel, amor ao próximo. Dichti ve ahavta lerecha kamocha, ame o próximo como a ti mesmo. Ou seja, cultivar as boas emoções e bons sentimentos e direcioná-las da forma correta. Dezei achol yot ra kasher ozev et ahavat atzmo. Uma pessoa só vai conseguir cultivar amor a Deus e só vai ter, só é possível dela ter amor ao próximo quando ela deixar de lado o amor próprio intenso que ela tem. Enquanto a pessoa está ocupada somente consigo mesma, enquanto a pessoa dedica todo o amor dela, não ao amor ao próximo, não ao amor a Deus, ao amor próprio, ela quer apenas amar e satisfazer a si mesma. Então não há lugar para amar ao próximo, não há lugar para amar a Deus. Demiche o revetatsmo, aquela pessoa que é por demais egocêntrica e tem por demais amor próprio, veiakar beneiatsmo, e para ele é a coisa mais preciosa que existe no mundo, e etc., a satisfação do seu desejo. Essa pessoa sempre está ocupada apenas consigo mesma. Ela não vê no mundo outra coisa além do seu interesse, a sua agenda, o seu desejo, a sua vontade, a sua satisfação. O Asug Beatzmo, ele sempre está ocupado apenas consigo mesmo. Ele não tem tempo de pensar em Deus, ou muito menos em pensar no próximo, no semelhante. Ele sempre está concentrado, betavotavo, retzonotavo, nas suas vontades, nos seus desejos, nas suas paixões. E sobre a divindade, ele omite, ele se esquece por completo, Deus nos livre. Da mesma forma, não só que ele se esquece e omite a divindade da sua vida, mas é claro também, quando ele está repleto apenas de amor próprio, então não há espaço no seu coração para amor ao semelhante, ao próximo. Pelo contrário, ele vê o próximo como uma ameaça que pode tirar dele algo, né? Então, na verdade, o amor próprio acaba sempre gerando discórdia e separação, distanciamento, porque ele acha que o outro está atrapalhando a vida dele ou não está satisfazendo seus desejos. Às vezes, no mundo competitivo, ele acha que o outro está lhe atrapalhando e ele nem pode suportar o outro. Ele ainda considera o outro como um concorrente ou como um inimigo. Ele acha que tudo que o outro fala ou faz é apenas para ir contra ele. E aqui ele nos conta com mais detalhes essa história que foi mencionada no Ayom Yom. No meio do mamar, conta o Rebbe anterior. O que adua bechat shebalek vod kudushat admorat samach tzedek al yechidut, como é conhecido, uma pessoa que veio se consultar com o Rebbe Tzemach Tzedek numa audiência particular. E essa pessoa não era um qualquer. Bardat gadol beaskalah. Ele diz que era uma pessoa muito inteligente, muito intelectualizada, muito conhecedora da Torá e etc. Era uma pessoa que sabia muito.
E esse homem veio para o Rebbe e abriu seu coração no quarto do Rebbe, dizendo: Ve'amarlo, Rebbe, dorchim alai bebeit midrash. As pessoas estão me pisoteando no Beit Midrash, na casa de estudos onde se estuda a Torá. Me pisoteando, como parece que estão me ignorando, ou estão debochando de mim, ou parece que atravessam, sobem sobre mim. Tudo que eu digo, eu falo, não agrada a eles. E eles se comportam comigo de forma inadequada. Sempre agem contrariando a minha vontade. Então ele veio como se queixando de todos os outros que o pisoteiam no Beit Midrash, na casa de estudos. Respondeu para ele o Tzemach Tzedek: saiba que a culpa não é deles, a culpa é tua. Sabe por que que eles estão te pisoteando? Por que que você sente que eles estão te pisoteando? Você se expande, se estende por todo o recinto, por toda a casa de estudos. Ou seja, você quer ser o centro das atenções sempre. Você se propaga, você quer preencher todo o espaço, estar em todo lugar, ser o centro de todas as atenções, quer ocupar todo o espaço. Por isso não resta lugar para eles caminharem. Por isso quem está andando pela casa de estudo acaba te pisando, te pisoteando. Isso que você sente, que está sendo pisoteado. Mas por quê? Porque que você se esparrama por toda parte, você se propaga por toda parte. Então a culpa não é deles, a culpa é sua. Por isso, Bechol Makom Shemishu Dorech, já que você quer ser onipresente, estar em todo lugar. Por isso, cada lugar que alguém caminha e pisa, vai estar pisando sobre você. Então, o problema é seu. E o Rebbe disse a ele: Yesh le'ani ached dat atzmo. Saiba que é necessário a pessoa deixar de lado o seu ego, a minha opinião, a minha visão, o meu parecer, etc. Sheze akol al pisechel. Tudo isso é baseado no teu pensamento, etc. Isso não é o principal, leagbir avodal askalá. É necessário, como o Rebbe dizendo, você é um sujeito inteligente, conhecedor, etc., mas só isso não basta. É necessário leagbir avodal askalá, é necessário fazer prevalecer, predominar o serviço a Deus sobre o conhecimento. Ve'az ze'achenemet. Então, isso se torna verdadeiro e genuíno, porque todo conhecimento, já vimos e falamos sobre isso, desprovido de serviço espiritual a Deus, se torna, se não tiver o avadeu belef shalem, o serviço a Deus, então isso não leva a lugar nenhum. Interessante que o nosso Rebbe, quando explicou esse mamar, ele diz que interessante o que nós vemos daqui, desse mamar, que essa necessidade de bitul, de anulação, de humildade, de modéstia, isso é importante. A queixa que esse homem veio, salienta o nosso Rebbe, que ele veio trazer para o Tzemach Tzedek, que estão pisando em mim no Beit Midrash. Não é no campo dos negócios, mas justo na casa de estudos. Ou seja, mesmo estando dentro do campo de espiritualidade, a pessoa não está isenta de ego. Então, essa pessoa, então ele nos diz que todo esse conflito estava acontecendo no Beit Midrash, na casa de estudo, ou seja, entre estudiosos da Torá. Mas daqui a gente vê que, às vezes, pode acontecer que uma pessoa esteja estudando Torá e até seja um grande erudito e um grande conhecedor, mas não trabalhou sobre si, não trabalhou no autoaprimoramento, no aprimoramento do seu caráter, não trabalhou sobre as suas virtudes, não aprimorou a sua modéstia, a sua humildade. Pelo contrário, às vezes ele pode estar estudando Torá para se engrandecer, para aparecer, para engrandecer o seu ego, etc. O Rebbe nos fala, essa é a ênfase aqui, que mesmo se tratando de assuntos espirituais e até assuntos sagrados, mas se eles estão vinculados ao ego da pessoa e o que está enfatizado é o eu, isso acaba se tornando algo nocivo, algo maligno, algo que não é sagrado, não é positivo. Por isso, diz o Rebbe, são trazidos todos esses detalhes nesse mamar para enfatizar o quanto é importante essa atitude da pessoa deixar de lado o seu eu, o seu ego, que isso é impedimento para qualquer
evolução espiritual, a condição básica para uma pessoa estar conectada com Deus, para agir bem, se agir de forma positiva com Deus e com o próximo, é bitul, anulação, deixando de lado o seu ego.